Já tá filmando. Que pegou fogo, sabe? A casa. Agora filma você, Pedro, também. De frente pra nós. Tá bom. Então a vovó. Vem, Henrique, vamos. Olha aqui tá a labareda. Tá saindo, vovó. A Polly vai ajudar. A madeira funcionou muito. Fogo! Vai lá mais perto da fogueira, gente. Na frente. Vai, cadê? Nossa, Henrique, olha que labareda. Caraca! Essa foi inédita. Sai daí, Henrique. Não precisa mais nada, já tá numa labareda enorme. Sai daí. Parece o blitz de uma labareda, sabe? Os minutos não tá... Vocês viram, Sebastião? Mas Não, tá o em celular cima. tá sem bateria. Vou ter que pôr pra carregar. Vê os minutos, senão depois não passa no YouTube. Vira pra você. Você vai postar no YouTube? Ela tem canal. Ele vai Qual pôr. que é? Depois o Pedro vê. Olha o tamanho! Dá vontade de pegar o celular e jogar. Não, o celular é caro, oxe. É caro pra... Olha que Velho, olha a chama. é linda, né? Vai lá, vai Olha, lá. pessoal. Velho do céu. Pessoal, Vai de cima, Pedro. olha isso. Eu tô filmando. Cara, é muito bonito. Não é? Aham. Pessoal, é muito bonito. A gente tava fazendo fogueira aqui. Daí minha avó, a janela tava estragada. Aí Daí, a gente jogou a janela, que era A de gente metal jogou a de janela, madeira. né? Que era de metal ou de madeira, então Tá a madeira saindo. ajudou Tá bastante. saindo. Daí a gente foi jogando umas palhas. Daí a gente foi. Daí a gente foi jogando umas palhas e ficou enorme. Olha. Deu certo pra caramba a palha. Parece que é pequeno. É, verdade. Mas, cara, isso tá muito grande. Velho, tá muito grande. Aparecem todos aqui. Aparece todos aqui. Por Agora favor. depois com os A marshmallows. mamãe, a mamãe. Vamos tirar. Aparece todo mundo aqui. Junto ali. Você viu as Não, palhas? Gente, vai todo mundo Você na viu frente. as palhas que eu enfiei? Vai todo mundo na frente. Todo mundo na frente. Todo mundo na frente. Vira pro celular. Não é foto não, gente. É vídeo. É vídeo. Ah, mano, daí, tipo, a coisa explodiu. A coisa explodiu. Olha, a janela tá ficando doida. Dá pra ver a janela. Do celular não dá pra ver muito porque tá meio branco. Só que na realidade tá mais laranja e Velho, amarelo. tá muito bonito. Vocês tinham que ver isso certinho. Pessoalmente. Porque pessoalmente a fogueira tá enorme. Tá dando pra ver melhor, Pedro. Parece que tá à noite. Olha o fogo, pessoal. Olha que lindo. Cara, é demais. Eu botei modo noite, tá vendo? Não parece que tá à noite? É a primeira fogueira que eu faço na minha vida, que tá sensacional. É a primeira Pessoal, que os dois, que o irmão dele e ele, é a primeira fogueira que eles fizeram na vida. Porque lá em São Paulo, eles... a gente tá em São Paulo. Porque aqui em São Paulo, na casa deles, eles moram em prédio, então eles não podem fazer fogueira. Gente, eu vou fazer uma propaganda rápida do meu canal, Sado 09. Pesquisa Sado 09, vai aparecer um canal. Se não aparecer, depois o Pedro me fala que eu dou certinho o nome. Tá? Certo. Beijos. Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado e... Gostado? E vai! Eu digo... Compartilhe Tchau pra para os seus vocês. amigos. E compartilhe mesmo. com seus amigos.